Olha, eu juro, o bus. Estão sem voar. Estão com preguiça de voar. Aqui é o refeitório. Refeitório da fazenda. Estamos levando esses aqui para o matador, que a gente vai fazer o almoço hoje, vai ser isso aqui. Então a gente já está pastorando eles aqui, ali para o matador. Rapaz, não adianta fugir não, pode vir aqui que seu final é cruel. Porque a antiguidade é posta, a antiguidade é posta aqui também, igual no exército. Aquele cantinho, né? Não foi o primeiro, porque já tem aquele ali que tá até de domingo aí. Então não vale. Então não vale. Beleza? Beleza, meu pai.